Ah, tem a conta lá no restaurante pra você pagar, viu, Pi? Vê se volta lá pra pagar, hein? Arrebado. Alô, torcida da Macaca, minha macaca querida aqui, quem passou comigo aqui no Bolívia Talk Show foi o menino Luca, artilheiro do Brasileiro. E aí, Luca, como foi? Pô, show de bola, quer dizer, mano. Quer deu, deu muita risada, né? Deu legal. Muita risada. Fica esperto lá no Desimpedidos pra conferir o Bolívia Talk Show e também se inscreve no PonTV, né? É, pô, dá uma moral pra rapaziada aí. Dá uma moral com teus bastidores aqui, tudo que acontece na ponte. É nóis, tamo junto. Valeu. A PonTV tá aí também. Também participar e colocaram meu apelido de Marlone, é, apesar de não ser ponte pretana, né? Ele fez 14 no Baixadinha, eu fiz 17 e consegui levar a camisa do Luca aí pra casa. Dá um like no vídeo aí e se inscreve no canal da PonTV.